Olá pessoal, nós chegando com mais um vídeo para vocês. Hoje pessoal, a dica aqui é o seguinte: é máquina travada, máquina dura travada, ó, não roda nada, tá travada. Estou fazendo uma força aqui, ó, e a máquina tá travada, certo? Então, por que que a máquina trava desse jeito aqui? Ó, não destravou, mas tá rodando em falso aqui, ó. Quando eu travo aqui, quando eu rodo aqui, travo ali, ó, ela não gira, trava. Então, o primeiro passo, vocês tiram a carenagem da máquina. Estou identificando aqui o quê? Pessoal, a máquina, ela, as peças estão muito bem conservadas, sabe? Mas a máquina está seca, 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 sem óleo, sem graxa, sem nada. Essas engrenagens aqui, ó, deixa eu mostrar para vocês. Tá vendo aqui? Aqui trabalha com graxa, pessoal. Ó, uma graxinha branca, tá vendo? Aqui trabalha com graxa. Essas engrenagens não pode trabalhar seco de jeito nenhum. Mesma coisa se fosse a engrenagem de um carro, ok? Aqui, pessoal, ó, que seria o virabrequim dela, ó, tem que trabalhar com óleo. Eu já coloquei um óleo aqui, mas mesmo assim não desgripou. Então, essa dica eu quero passar para vocês. Você pegou uma máquina que ela tá travada, não funciona. Primeiro passo, pessoal, não force a máquina. Abra a máquina, coloque um óleo aí, lubrificante, lubrifique a máquina e tente aí fazer ela girar na boa, sem forçar a máquina. Então você acaba estragando as engrenagens da máquina, porque aquilo aqui, isso aqui é plástico. Tá vendo aqui? É um plástico. Embaixo aqui também, ó. Essa daqui, ó. Vendo aqui a chave aqui embaixo, ó. Essa engrenagem aqui, ó. Deixa eu aproximar aqui. É o pinhão da máquina. É plástico também, tá? Eu troquei um esses dias aí. E dá maior trabalho para trocar um desse aqui. Outra peça de plástico ali, ó. Ó, tá vendo aqui? Outra engrenagem aqui, ó. Plástico também, ó. Então não força, pessoal. Então fica a dica para você: máquina travada, máquina seca, sem óleo, sem lubrificação, máquina abandonada. Essa máquina está abandonada, muito tempo abandonada, né? Então a gente vai ajeitar ela aqui e deixar ela funcionando belezinha. Estou passando para deixar essa dica para vocês. Vou pisar aqui no pedal, ó. O pedal está aqui. Vou pisar, ó, o barulho. Ó, só ronca o motor, né? Não, ó, só ronca e não funciona. Daqui a pouco eu vou destravar ela e funcionar para você ver, ok? Até daqui a pouco. Aí então, pessoal, a maquininha já tá aqui destravada, né? Já lubrificamos, engraxamos toda aqui a engrenagem, ó. Graxa aqui, graxa ali. Colocamos o óleo onde tinha que pôr, né? Motorzinho também, tivemos que tirar porque tava travado o motor também, tá? Mas já tem um vídeo de motor aí que falando no canal. Depois é só você procurar e você vai achar o vídeo do motor. Que mais? Então é só testar a máquina para você ver. O pedalzinho tá aqui, ó. Acionar o pedal. A máquina já vai estar funcionando, ó. Pisa bem lentozinho para não espirrar graxa. Pisa bem devagarzinho. Agora regular a barra da agulha, certo? E fazer outras regulagens aí e pôr a maquininha para costurar, tá? Estamos com essa peça aqui também com problema quebrada, né? Vamos ter que trocar depois, mas aí já é outra coisa. Hoje era só para mostrar para você como você ia destravar a tua máquina, tá? Tá aí, pessoal, funcionando direitinho, lentinho, só não vou pisar fundo para não espirrar graxa ali, porque ainda tem que pôr a tampa dela que tá aqui, ó. Ó, essa máquina é uma máquina Zig Zag Plus, certo? Máquina Singer Zig Zag Plus, ok? Tá aí então, se você gostou do vídeo, deixa seu like abençoado, compartilhe e se inscreva no canal. Ah, ativa o sininho também para os outros vídeos aí chegar diretamente até você, ok? Um abraço.